Diferente, né? Mas é especial, a gente se sente novamente resgatando esse espírito olímpico de ter participado de Olimpíada. Na hora que a chama acende, começou de fato os Jogos Olímpicos, né? Então eu acho que a gente está levando um pouco desse clima para o Brasil inteiro, né? E principalmente está aqui em Cordeiro, que é a cidade de natal do meu pai. Então aqui essa galera, toda a minha família. Apresentou o Botafogo assim para vocês? Como sou Botafogo desde pequenininha, me pergunte por quê, mas eu sempre fui Botafogo e amo ser Botafogo. Eu fui atleta do Vasco. Quando acabou o Esporte Amador no Vasco, vários clubes me chamaram, mas eu tenho referência a Botafogo porque eu sou botafoguense. Você é botafoguense? Eu sou botafoguense. E você vai? Todas nós somos. Claro. Eu comecei aqui. 12 anos jogando, fiquei bastante tempo aqui, sou campeã, tetracampeã, e assim vai o currículo e não tem erro, é botafoguense.